Boa noite, irmãos e irmãs. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Thaís, estamos celebrando os seus 15 anos numa semana muito sagrada, onde a Igreja de Jesus Cristo nos convida a rezar pelas nossas famílias. Estamos na Semana da Família, né? E o quanto a família é fundamental para a vida de todos os seres humanos. É tão sagrado aquela família que se reúne para celebrar o dom da vida de sua filha, os seus 15 anos. Como nos ensina Jesus, a nossa família é a igreja dele, a igreja onde ele é a base e alicerce da vida familiar de todos os casais. A vida é linda, é preciso alegrar-se e fazer o bem enquanto ela dura. Os 15 anos de Thaís são um presente de Deus, Senhor da vida. Se a vida é um dom de Deus, é necessário acolhê-la e valorizá-la, o que nem sempre acontece. O Senhor da vida nos ensina a amar e respeitar cada ser humano, imagem de Deus. Então vamos, neste momento, pedir-lhe perdão pelas vezes em que a vida não é amada e respeitada como devia ser. E vamos pedir perdão também dos pecados que cometemos na dimensão familiar. Para tudo há um momento na vida, para crescer, para agradecer, para pedir e para louvar. É importante lembrar e celebrar os momentos fortes da vida e pedir a Deus bênçãos e proteção. Ouçamos atentamente a primeira leitura. Leitura do livro do Eclesiásticos. Bendizei, ó Deus do universo, que toda a parte realiza grandes coisas. Ele exaltou nosso dia desde o seio materno e age conosco o segundo a sua misericórdia. Que ele nos dê alegria do coração e conceda nosso dia a paz. Paz em Israel. Com nossos dias do passado, que sua misericórdia permaneça fielmente conosco em nosso resgate e nossos dias. Palavra do Senhor. Bendirei o vosso nome pelos séculos, Senhor, Senhor. Bendirei o vosso nome pelos séculos, Senhor. Thank you.
dias haverei de bendizer-vos e de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores, e ninguém pode medir a sua grandeza. Bendirei o vosso nome pelos séculos, Senhor, Senhor. Uma idade conta outras vossas obras e publica os vossos feitos poderosos. Proclamam todos o esplendor de vossa glória e divulgam vossas obras portentosas. Bendirei o vosso nome pelos séculos, Senhor, todas vossas obras poderosas, e de vossa imensidade todos falam. Eles recordam vosso amor tão grandioso e exaltam, ó Senhor, vossa justiça. Bendirei o vosso nome pelos séculos, Senhor, Senhor. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Bendirei o vosso nome pelos séculos, Senhor, Senhor. Que vossas obras, ó Senhor, nos glorifiquem, e os vossos santos com louvores os bendigam. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Lucas capítulo 2, versículo 41 a 52. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém para a festa da Páscoa. Quando ele completou 12 anos, subiram para a festa, como de costume. Passados os dias da Páscoa, começaram a viagem de volta. Mas o menino Jesus ficou em Jerusalém sem que seus pais o notassem. Pensando que ele estivesse na caravana, caminharam um dia inteiro. Depois começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o tendo encontrado, voltaram para Jerusalém à sua procura. 3 dias depois, o encontraram no templo. Estava sentado no meio dos mestres, escutando e fazendo perguntas. Todos os que ouviam o menino estavam maravilhados com sua inteligência e suas respostas. Ao vê-lo, seus pais ficaram muito admirados e sua mãe lhe disse: "Meu filho, por que agistes assim conosco? Olha que teu pai e eu estávamos angustiados à tua procura."
Jesus respondeu: Por que me procuráveis? Não sabeis que devo estar na casa de meu Pai? Eles, porém, não compreenderam as palavras que lhes dissera. Jesus desceu, então, com os seus pais para Nazaré, e era-lhes obediente. Sua mãe, porém, conservava no coração todas essas coisas. Jesus crescia em sabedoria, estatura e graça diante de Deus e diante dos homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Seu adeus, Dona Zilda, os familiares de Thaís. Aí na primeira leitura, Thaís, Deus ele fala, Deus ele revela, né, que a maior herança que os pais podem dar para os filhos é Deus. É a maior herança, né, que os pais devem conceder a seus filhos é Deus. A gente prefere muito mais o mundo do que Deus. Mas Deus é a nossa vida, né? Esse dom que Ele nos concede, o dom da vida, é dEle. Por isso que nas opções que a gente faz ao longo da nossa vida, os seres humanos estão perdendo a vida. Por isso que no final da nossa vida, quando a gente perde, então a gente morre. Né? Quando a gente perde a vida, então a gente morre. Mas no final da nossa vida, Deus nos ama tanto, e Ele é o nosso Pai também. No final da nossa vida, Deus devolve a nossa vida. É importante lembrar e celebrar os momentos fortes da vida e pedir a Deus bênçãos e proteção. Querida, hoje você completa 15 anos de vida.
eu me lembre desde o dia que Deus me concedeu a graça de ser a sua mãe. Hoje, juntamente com seu pai e sua irmã Gabriele, queremos desejar que você colha muitas rosas no jardim de sua vida. Por isso, gostaria que você recebesse da mão da sua tia Ireni a rosa da sensibilidade, para você não ficar indiferente diante da beleza da vida. Gostaria que você recebesse das mãos da sua tia Adriana a rosa da coragem, para você colocar a timidez de lado e poder realizar o que tem vontade. Receba das mãos da sua tia Cida a rosa da solidariedade, para você não ficar neutra diante do sofrimento da humanidade. Receba das mãos da Tainara, sua prima, a rosa da bondade, para você não desviar os olhos de quem te pede ajuda. Das mãos da sua madrinha, Adelúcia, receba a rosa da tranquilidade, para quando chegar ao fim do dia, você pode deitar e dormir o sono dos anjos. Das mãos da sua tia Cleide, a rosa da alegria, para você distribuí-la colocando um sorriso no rosto de alguém. Das mãos da sua tia Má, receba a rosa da humildade. Das mãos de sua irmã Gabriele, você recebe a rosa do amor próprio, para você perceber suas qualidades e gostar do que você vê por dentro. Das mãos de Dona Matilde, quero que você receba a rosa da fé, para Deus te guiar, te sustentar e te manter de pé. Da Thaís, receba a rosa da sinceridade, para você ser verdadeira e gostar de você mesma e viver melhor. Das mãos da sua tia Zélia, receba as rosas da felicidade, para você descobri-la dentro de você e doá-la a quem precisar. Das mãos da Thaís, para você descobrir que quem tem um amigo tem um tesouro. Das mãos da sua tia Graciele, você recebe a rosa da esperança, para você acreditar na vida e se sentir uma eterna criança. Das mãos da sua tia Zenaide, das mãos da sua tia Josi, a rosa dos desejos, para alimentar o seu corpo, dando prazer ao seu espírito. Sua mãe, você recebe um abraço para você saber que existe amor maior do que o amor de uma mãe. É o amor de Deus para com todos nós. Just
like you had me. Cause lately I've been stumbling. It feels like I'm recovering, but I think it's only for tonight. Take time away.